Drugovich andando bem, terceiro round entre Hamilton e Horner e também upgrades para o Grande Prêmio de Abu Dhabi. Vamos falar sobre tudo isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci, peço perdão pela demora do vídeo, tive alguns afazeres particulares hoje que acabaram tomando muito mais tempo do que eu imaginava. E também já agradeço mais uma vez cada mensagem de vocês falando sobre a minha mãe. Muito obrigado mesmo. Agradeço de coração a todos. Não dá para dar um coraçãozinho em todo mundo, são muitos comentários, mas eu li vários. E realmente agradeço de coração a cada um. Muito obrigado mesmo. Agora vamos falar de Fórmula 1. Vou começar com os upgrades de cada equipe para o Grande Prêmio de Abu Dhabi. Sim, temos algumas novidades, mais especificamente com três equipes. A Alfa Romeo está chegando em Abu Dhabi com um endplate da asa dianteira novo e também a asa dianteira por si só está nova, então eles estão fazendo aí mudanças de performance também da questão do ar, para onde o ar vai fluir e tudo mais. Então, atualizações na Alfa Romeo. Já a Alfa Tauri tendo também as suas atualizações de performance no assoalho de forma geral, então temos três mudanças específicas no assoalho. Já a Aston Martin tem também as suas atualizações de performance na asa traseira e na asa de feixe, então também atualizações. Você viu que todo mundo mudou somente uma área do carro, são atualizações de performance para o Grande Prêmio também, para testar o que vai estar acontecendo com esse carro que já é um protótipo de 2024. Agora vamos para o terceiro round da disputa Hamilton-Christian Horner, isso porque teve toda aquela história do Horner falando que conversou com o pessoal do Hamilton, aí depois o Hamilton desmentiu falando, olha, não teve nada disso, foi o Horner que entrou em contato comigo. Nós temos dois vídeos só sobre isso, e agora tem já, vamos dizer, o round final. Por quê? Porque eu acho muito difícil isso aqui virar alguma coisa depois do que o Christian Horner falou para Sky Sports F1. Basicamente, conforme você vê aí na matéria, ou talvez se você conseguir acesso ao canal da Sky, você consiga assistir essa entrevista, ele disse que o pai do Hamilton, o Anthony Hamilton, entrou em contato com ele e fez uma pergunta rápida, algo muito questionador e sugestivo. E ainda fala que toda essa questão do Hamilton teve uma repercussão muito maior do que ele esperava, falando que o Daily Mail dedicou exclusivamente a esse item, então é interessante ver a força que foi colocada nisso tudo. E depois coloca panos quentes, fala que é normal que os pilotos, representantes ou pais tenham conversas ao longo do ano com as equipes, e realmente isso é bem normal. Então ele coloca panos quentes, até porque o Hamilton e o Toto Wolff caíram matando no Christian Horner, e é aquilo que falei, acho que no primeiro vídeo dessa situação toda. O Horner é conhecido por, às vezes, colocar lenha na fogueira, realmente tem um negocinho ali, mas ele fala como se fosse algo muito maior. Não que os outros não façam, é porque a Red Bull, por estar no topo, acaba chamando mais atenção, isso é natural. Se fosse a Williams, a Alfa Romeo falando isso, não ia ter metade da repercussão que teve. Isso é natural, até porque vocês, público, se interessam muito mais por Red Bull, Mercedes, Ferrari, do que pela Haas, pela Alfa Romeo, enfim, por essas outras equipes. Então esse, pelo visto, foi terceiro e último round dessa discussão, dessa mini polêmica que foi criada às vésperas do Grande Prêmio de Abu Dhabi. Mas e aí, você acha que realmente houve um interesse genuíno ali, que o pai do Hamilton perguntou porque talvez o filho estivesse interessado em uma vaga em outra equipe, ou não, foi algo bem aleatório mesmo? Diz aí nos comentários. Vamos agora falar de treinos livres que nós tivemos nesta sexta-feira. Amanhã temos o quali, estarei com os membros, se Deus quiser, depois passar todo esse período mais difícil aí de afazeres particulares, espero estar com os membros amanhã. Então eu quero passar primeiro algumas tabelas antes de falar do Drugovich. Nós temos os pneus disponíveis aí para cada piloto após o treino livre 2. Você vê que, pelo visto, os dois pilotos da Red Bull têm ainda 6 pneus macios para poder utilizar, enquanto os da Ferrari, por exemplo, tem 5. Só que, em compensação, em pneus médios a Ferrari tem mais para poder utilizar também. A maioria, na verdade, tem 6 macios para usar, fica sempre numa média muito parecida. Você vê que o Sargent tem 5 novos e 1 usado, é a tabelinha que deve ter um pouco mais de impacto ali na hora de chegar no quali. Outra tabela bem interessante é essa dos setores, onde a McLaren foi a mais rápida no primeiro setor, a Red Bull no segundo, bem próxima da Ferrari, e no terceiro a Red Bull foi a mais rápida, com a Ferrari também logo na cola. A McLaren foi bem nos 3 setores,
Eu acho que ainda tá um pouco nebuloso pra gente tirar uma conclusão mais precipitada sobre ritmo de corrida, até porque eu não tô com esses dados do ritmo de corrida aqui. Eu teria que precisar de um pouquinho mais de tempo, senão esse vídeo ia sair só 2 horas da madrugada. Então eu vou ficar devendo, talvez amanhã no Quali eu consiga falar do ritmo de corrida pra vocês no vídeo do Quali, beleza? Outro gráfico bem legal é o de velocidade máxima. Como vocês podem ver, o Leclerc alcançou 333, tá com uma asa menos carregada. A Red Bull, com uma asa carregada, continua entre os mais rápidos, porque é uma característica do carro. E aquela galera que sempre tá lá atrás como os mais lentos, continua lá atrás. McLaren, Aston Martin e Mercedes continuam uma diferença aí de até 11 km entre Ferrari e McLaren. É preocupante, no caso, para quem tá mais lento, porque é basicamente a diferença de um DRS. Isso aí. E por último, mas não menos importante, temos aqui um comparativo entre Leclerc, Norris e Verstappen, porque nós temos uma Ferrari muito forte da curva 2 até a 7, muito rápida mesmo, a McLaren também conseguindo ser rápida em vários pontos, e depois o Verstappen somente em 2 trechinhos específicos. Tomara que nós tenhamos uma corrida bem animada nesse aspecto, né? Que pelo menos nesse final de temporada nós estamos tendo as equipes mais próximas. Tomara que as coisas realmente fiquem assim para o Grande Prêmio. E agora, Drugovich, que eu sei que é o grande tema que vocês querem conversar nessa sexta-feira. Drugovich participou da primeira sessão de treinos livres, assim como vários. Metade do grid, basicamente, eram de pilotos jovens, pilotos que não estão na Fórmula 1, pilotos reservas, tal, dos programas aí de cada equipe. Então, a primeira sessão foi uma sessão de novatos mesmo. E o Drugovich conseguiu um segundo tempo que está sendo muito comentado. Então, qual que é o peso desse segundo tempo para o Drugovich? Primeiro, o trabalho dele foi excepcional e isso com certeza coloca ele como um dos caras aí a pegar uma vaguinha caso surja uma oportunidade. Porque se você fica sem andar num carro de Fórmula 1 por muito tempo e mostra serviço ficando à frente do companheiro de equipe, no caso do Stroll, isso chama atenção. Querendo ou não, chama atenção. Então, para o Drugovich foi fantástico esse segundo tempo, porque ele mostrou consistência, foi um piloto que mostrou que consegue angariar os dados para a equipe nos testes que teve oportunidade, um piloto que está sendo muito elogiado. Então, sim, olhando por esse lado, para o Drugovich foi excelente. Por outro lado, nós não sabemos qual era o treino de cada equipe, todo mundo estava com jovens pilotos ali fazendo testes, então existe um contrapeso, mas isso não apaga de forma alguma o feito do Drugovich. É claro que a gente é brasileiro, a gente fica aqui puxando o saco do Drugovich, mas os outros pilotos das outras equipes também podem dizer que fizeram boas sessões de forma geral, ok? Sempre tem exceção, mas de forma geral fizeram boas sessões. Teve a pancada do Sainz, que é importante falar sobre isso também. A Ferrari está muito lascada com o carro do Sainz desde o Grande Prêmio passado. Isso gera um problemão aí para a FIA resolver, porque vai entrar no teto orçamentário da Ferrari essa brincadeira. Amanhã, então, temos classificação para o Grande Prêmio de Abu Dhabi, último da temporada. Semana que vem teremos alguns vídeos bem legais sobre temas importantes para 2024 e também aí uma análise de 2023. Deixa a sua opinião aí nos comentários, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada, entrar na Instant Gaming para adquirir seus jogos e gift cards por um preço mais acessível. E é isso aí, um grande abraço, valeu e falou!